Bairro São Manuel, em Porto Ferreira, a equipe da Força Tática acabou prendendo nesse bairro uma pessoa acusada de tráfico de entorpecentes. Ao meu lado, o soldado Formenton, da Força Tática aqui da cidade. Formenton, como que vocês chegaram na localização desse homem? Como foi toda essa ocorrência? Estávamos em patrulhamento pelo bairro São Manuel e avistamos dois indivíduos sentados de frente à residência fazendo uso de entorpecentes. Estavam fumando maconha. No exato momento foi abordado, foi localizado um cigarro de maconha e no chão onde eles estavam, tinha R$ 1.106 em notas fracionadas. Nesse exato momento caímos para dentro da residência, os dois já são conhecidos pela polícia por passagem de 157. Caímos para dentro da residência e dentro do quarto do cidadão que estava na calçada, que é o dono da residência, foi localizado mais 50 gramas de maconha, 7 porções de maconha, dando 50 gramas, e mais R$ 3.600, mais ou menos, em notas fracionadas em dinheiro. Tudo separado de montinho dentro do quarto dele. Então, tudo levava a crer que aquele local era utilizado também para um local para embalar entorpecente para venda. Isso, dentro do quarto também tinha um prato com restígio de maconha, saquinhos plásticos para embalar, tesoura, tinha gilete, uma colher, tudo com restígio de maconha. Eles chegaram a comentar alguma coisa, Formenton, na hora da abordagem? Não, falaram que era apenas porque era para uso, mas como nós já tinha conhecimento, já tinha várias denúncias, o mesmo estava fazendo o tráfico de droga pelo local, ele estava distribuindo e fazia contagem de dinheiro do tráfico. E realmente foi localizado muito dinheiro e maconha dentro do quarto do mesmo. Formenton, logo após toda essa localização, qual foi o procedimento? Os dois foram conduzidos para plantão da Polícia Civil, onde tomou ciência do delegado de plantão e fez o tráfico de entorpecente em um deles. Acabou sendo recolhido. Acabou sendo recolhido para a polícia, para a cadeia pública de São Carlos. Nessa ocorrência, quem participou? O sargento Silva, o soldado Prinholato e o soldado Formenton.